Embarcados na pouco conhecida Brutale 1090RR, seguimos em direção a Campinas no percurso de aproximadamente 160 km, onde tivemos a oportunidade de testar a máquina tanto no uso urbano quanto no rodoviário, e uma coisa é certa, a moto é incrível. Com o ronco característico dos quatro cilindros e suas cores marcantes chamando a atenção por onde passa. Acompanhe agora um pouco desse percurso a bordo dessa moto incrível em uma filmagem exclusiva em 360 VR. A moto é incrível, já de primeira marcha e com controle de tração acionado, saímos e de cara ela mostra que se não tivermos controle no punho, ela vai empinar com facilidade. Aqui não tem margem para erro, precisa ser cauteloso no acelerador. Ao mesmo tempo que o seu peso, muito bem acertado, mantém a moto estável e de fácil condução para uma troca rápida de direção. Já o freio dianteiro se mantém na mesma qualidade, se apertar forte, ela vai levantar a traseira, graças às pinças instaladas de fábrica e à falta de ABS que não havia nessa edição. No percurso urbano, já sentimos o calor do motor e o cansaço devido ao passador de marcha ser mais pesado do que estamos habituados. Mas nada que pudesse tirar o encanto de estar sobre uma MV Agusta. Chegando no percurso rodoviário, conseguimos sentir o que realmente significa ter uma Brutale na garagem. Antes de passarmos para a quinta marcha, já estávamos em alta velocidade e a moto se mantinha na mesma estabilidade de quando estávamos a 50 km por hora. Motor não falta. A frente leve parecia querer levantar com qualquer virada rápida no acelerador, e a retomada de velocidade em baixa rotação também não decepcionava. Se você tem a possibilidade de levar uma dessa para casa, pode ter certeza que é diversão na certa. Porém, se trata de uma moto exigente que precisa de manutenção constante e especializada, além da complicação para achar algumas peças e o alto custo de importação das mesmas. Esse poderá ser o custo de ter uma italiana com motor desenvolvido por engenheiros da Ferrari na sua garagem e à sua disposição.